Bom dia, gente. Estão me ouvindo? Sim. Sim? Beleza. Vamos registrando a presença de vocês. Eu também vou aproveitar e vou fazer uma chamada, tá? Deixa eu ver quantos participantes. 17. Vamos chegando na sala, vamos chegando, que eu vou fazendo a chamada. Bom, vou deixar fazer a chamada daqui a pouco, né? Vou esperar chegar mais algumas pessoas. Tá bom? Vamos lá. Hoje eu fiquei de dar o gabarito para vocês, não foi? Vamos abrir aí, gente, o capítulo 11. Capítulo 11, por favor, da apostila de vocês, e nós vamos começar o 12 hoje, tá? Vamos lá. Capítulo 11, Capítulo 11, página 29. Dá uma olhadinha para mim, por favor. Teacher, Oi, amor. você já fez a 29 com a gente? Já fiz? 29, 30, tá ok? Sim. 31. Acho que tem o 3, né? Não é isso? 31, página 31, gente. Exercício 3. Gabarito D de dado. Precisa escrever, gente, no chat essas respostas? Precisa? Gente, vocês precisam conversar comigo. Para eu Tia poder entender o que que vocês estão aí, como é que vocês estão acompanhando. Andressa, Oi? é qual página? Pois é, página 31. Oi, tia. Oi. Você já fez a chamada? Não, ainda não. Entendi. Tá? Página 31, ó. Página 31, exercício 3, letra D. Ok, gente? Página 31, exercício 3, letra D. Página 32. Posso seguir, gente? Pode. Hã? Pode seguir. Posso dar sequência ou não, gente? Pode. Então tá. 32, página 32, exercício 4, letra A. Ok? Página 35. Página 35, exercício 5. Página 35, exercício 5, letra E. E número, exercício 6. Exercício 6, C. Já mandei. Tá tudo aí no chat pra vocês acompanharem, hein? Página 37. Vamos fazer só as questões de interpretação, tá? Só as objetivas. Página 37, não, 30, desculpa, gente. Eu acho que eu errei as páginas, não errei? Eu errei as Ah, páginas. professora, não tem sim. Eu errei as páginas, gente. Retificando, lá em cima, quando eu coloquei página 32, é página 33, desculpa. Tá? Página Não, 34. tá certo. Tia, acho que tá. Tite, acho que tá errado. É 35. A 35 deve estar errado. Acho que é 36, porque não tem questão 5 na página 35. Ué, gente, será que as minhas A páginas 5 e estão erradas 6 é a então? 33. É, pode ser a 33. A 5 e 6 é 33. 5 e 6 é 33. Ah, isso mesmo. Por isso que eu falei, lá em cima tá errado. Não é 35, é 33. Tá bom, gente? 33.
Na 34 tem o 7? Olha aí. 7 e 8. Isso. Pois é. 34, exercício 7, gabarito B. Pronto. Ok? Retificando, hein, gente? Retificando. Lá em cima não é 35, é 33. Tá? Eu errei as páginas. Certo? Vamos fazer só de interpretação. Só de interpretação. Cheguem aí na 35. Focus on Enem. Acho que fizemos a 35 toda. Não fizemos? Gente? Sim. Ah, fizemos a 35 toda, não fizemos? Uhum. Beleza, então. Agora, vocês fizeram, gente? Eu tô dando o gabarito que eu pedi que vocês fizessem, sem saber se vocês fizeram, né? Vocês fizeram, meus amores? Vocês fizeram, vou repetir, vocês fizeram... O quê? As atividades que eu pedi... Sim. Não, né? Gente, eu não consegui fazer. Vocês ficam muito silenciosos assim, eu entendo que vocês não fizeram. Porque assim é fácil, né? Eu peço para fazer, não fazem. Desculpa aqueles que já tentaram fazer, tá, Marina? Não me refiro a todo mundo da sala, não. Assim fica muito fácil. Ficar dando gabarito assim. Vocês têm que fazer um esforço. Mínimo possível, pelo menos. A 35 tá ok? Olha aí pra mim. Tá. Olha se a 35 tá ok, gente. Tá. Tá? 36 agora. Tá feito também. Também? 37. 37 não. 37, número 6. 37, número 6. Estão vendo aí? O negócio do gap year. Sim ou não? Sim. B de bola. 7, C de casa. Página 37, número 6, B de bola. 37, C de casa. Página 38. Precisa colocar no chat? Ai, vocês não respondem, gente. É tão ruim para mim isso. Gente, página 38, A, 8A, 9C e 10A. Veja se acabou a parte de inglês nessa apostila 3. Acabou? Acabou. Tá. Agora vocês vão me responder uma outra coisa. Vocês têm o livro 4 aí, a apostila 4? Sim. Não. Vocês têm, não? Tem? Então eu vocês tenho, vão abrir o capítulo 12 da apostila 4. Tá bom? Capítulo 12 da apostila 4. Gente, eu só tenho o Lucas e a Marina com a câmera ligada, tá? Obrigada, obrigada, Esther, obrigada, Ana Gabriele, muito obrigada. Obrigada, Caio, obrigada, Pedro, obrigada, Malu. Vamos lá. Vocês se recordam do conteúdo que eu disse a semana passada, que nós... Semana passada não, essa semana. Sim. Que nós iríamos ver hoje? Sim. Was you were. E o was you were passado. É o passado. O verbo to be. É, o verbo to be no passado, certo? Então, nós vamos ver hoje o passado do verbo to be. E eu quero que vocês agora me conjuguem
o passado do verbo to be. Vamos fazer primeiro essa parte oral, depois eu vou para o quadro. Conjugue para mim o verbo to be no passado. Vamos ver, eu vou fazer silêncio para ouvir vocês. I was, you were, he, she. Não, pera lá. Pera aí, Esther. Vamos fazer assim. Eu achava. Aí vocês falam o verbo, tá? I was. You were. Were. He, was, we were, you were, they were. Beleza. O verbo to be no passado é representado por quais palavras? Was, were. Ok. Então vamos abrir a apostila de vocês. Lá no capítulo 12, lá na página 6, meus amores. Página 6, por favor. Enquanto vocês vão abrindo lá na página 6, deixa eu tentar fazer uma chamada aqui. Mas é para ligar o microfone e me responder presença, viu, gente? Não fique em silêncio assim, igual vocês ficam, não. Isso é horrível para mim. É, vamos lá. Atenção, primeiro A. Rapidão aí. Peraí. Atenção, primeiro A, hein? Ana Gabriela está. Arthur Pandolfi. Presente, presente. Bianca. Presente. Henrico. Esther está. Flávia. Aqui. Gabriel. Dazi? Ô, Gabriel? Não. Gonçalo? Também não. Gonçalo, acho que nunca assistiu uma aula minha. Ele assiste às aulas dos outros professores, gente? Depende. Não, às vezes. Assiste ou não? Às vezes ele assiste. Podem passar um recado para ele, atenção, pessoal da turma dele aí. Ó, fala, tia Andressa falou que você nunca assistiu uma aula dela. Pelo menos eu nunca vi o nome dele aqui, nem ouvi. Tá? É, Gustavo tá aí? Presente. É, Laila está. Lívia? Presente. É, Lucas está. Marina está. Matheus? Presente. Matheus Leida? Tô aqui. Murilo está. Pedro Henrique Buffon está. Pedro Nunes. Tô aqui, tia. Isso. Rafael Cesana está. Tô achando que o nome dele não, tia. Ele tá aqui não. Tá bom. Esther tá assistindo aula dentro do carro, Esther. Porque eu tô viajando. Eita. Aí eu tô fazendo um esforço pra assistir. Eita, mas tá assistindo direitinho? Tá dando pra ver legal? Aham, dá. Rafa? Tô aqui. Rânia? Tô aqui. Sara Dorigueto? Tô Sarinha? Aqui. Tô aqui. Sara Gripa? Presente. E Amanda? Bom, a Amanda tem um problema dela estar aqui na outra turma, né? Mas tudo bem. Primeiro B, rapidão. Amanda? Não? Aline? Presente. Aline? Ana Clara? Tô aqui. Tá. Antônio? Aqui. Isso. Arthur? Porto, está? Beatriz? Arthur, não. Beatriz, não. Caio, está. Cassiana? Eu. Presente. Está. É, Davi? Davi? Não. Diego? Ô, Diego? Não. É, Eduardo? Não. Eric? Não.
Gente, eu não fico olhando para o chat se vocês estão escrevendo alguma coisa, não, hein? Perde muito tempo. Eric? Não? Isadora? Eu. Isso, Isadora. Júlia? Piana? É. E Júlia Kozlov? Não. Lara? Presente. Lorenzo? Presente. Luiz Felipe? Luiz, tá aí? Duda Farone? Presente. Malu Menezes? Presente. Matheus? Celestrine? Pedro? Pedro Flores? Não. Pietra? Não. É, Vitor Andrade? E, ok, Amanda sumiu. E Julinha Penela tá aí? Não? Beleza. Vamos continuar a aula e olhando para o quadro agora, rapidão, que eu vou fazer uma explicação aqui do verbo to be no passado. Atenção. Look at the board, guys. Look. Take a look at the board. Olhe para o quadro. Ok, Lucas? Fala, Lucas. Sim. Quer falar o quê? Quer falar alguma coisa? Não. Ah, então tá. Gente, prestem atenção aqui que vocês nunca mais vão esquecer. É, quais são os pronomes pessoais do caso reto? Em português, eu, tu, ele, nós, vós, eles, certo? Em inglês? I, you, he, she, it, we, you, they. I, you, he, she, it, it, we, you, they. They. Beleza. Vocês sabem por que esses dois se repetem? Um é você e o outro é vós. E o outro é plural. É, o singular e plural, certo? Conjugando o verbo to be no passado, fica assim, ó. I was. You were, he, she, it was. Was. We were, you were, they were. Isso aqui é o verbo to be no passado, certo? Como é que vocês constroem em inglês a seguinte frase para mim? Ela estava na escola. She was at school. She was at school. Como é que vocês dizem assim para mim? É, nós estávamos trabalhando. We were working. We were working. Working. Certo? Oh, desculpa. Nós estávamos trabalhando é past progressive. Como é que vocês dizem nós estávamos felizes? Desculpa. Nós estávamos felizes. We were happy. Happy. Isso aí. We were happy. Ok. Esses dois exemplos de frases que eu escrevi no quadro, eu quero saber se eles estão afirmando, negando ou interrogando. Afirmando. Eles estão afirmando. Se eu quero transformar isso aqui, essas duas frases aqui, em frases negativas, se tem o verbo to be no meio, não tem erro, gente. Como é que eu faço a negativa da primeira frase? She was at school. She wasn't at school. Ou she was not at school. É. E se eu quero transformar... Bota a negativa para mim agora da próxima frase. We were... Negativa? É. We weren't happy. E se eu não quiser abreviar? We were not happy. We were not happy. Ok. Certo, gente? Então, o passado do verbo to be, ele funciona igual ao presente. A única diferença é que, no passado, o verbo to be se define em was e were. Certo, meus amores? Vamos fazer agora a interrogativa? Como é que qual era o processo da interrogativa? Inverter o verbo com o sujeito. O verbo vai lá para frente antes do sujeito? Sim. She was at school. Interroga. Was she at school? Was she at school? We were happy. Interroga. Were we happy? Were we happy? Certo?
É só transportar o verbo to be para o começo da frase, na frente do sujeito, que você tem a forma interrogativa. Agora a tia Andressa vai fazer uma pergunta muito importante. Alguma dúvida? Não. Não. As dúvidas precisam ser ditas agora. Alguma dúvida? Não. Então vocês vão abrir a apostila, apostila 4, lá no capítulo 12, né, onde apresenta o verbo to be no passado. Lá no capítulo 12. Daqui a pouquinho a gente faz as questões de interpretação, mas é importante agora são as questões de gramática. Tá bom? Vamos lá. Na página 6, por favor, página 6. Página 6. Tia, então, olha quem chegou. Oi? Desculpa, mas olha Gonçalo. Quem chegou. Gonçalo acabou de chegar. Desculpa te interromper, tia. Fala, querida. Gonçalo entrou. Gonçalo, rapaz, cadê você? O Gonçalo chegou chegando, hein? Cadê ele? Oi, tia, tô aqui. Gonçalo, liga a câmera pra mim. Ah, não, tia. Não, você vai ligar um minuto a câmera pra mim. Tá, peraí. Oi. Você, o sujeito, olha bem pra mim. Eu quero saber onde o senhor estava. Em casa. Se nunca assistiu uma aula minha, eu mandei recado pra você hoje, não foi, gente? Mandei recado, ó. Fala mandou lá no grupo. Uma aula minha. Você tava onde, sujeito? Tava aqui. Ah, tava aí. Sei. E esse bigode aí? O quê? Olha aqui. Rapaz, essa é droguinha. Olha aqui. Pega aí. Você tá com a apostila 4 nas mãos? Oh, tá aqui. Gonçalo tem que assistir a aula de camisa, tá? Ele vai colocar uma blusa. Tá gravando. Sério? Vai colocar uma blusa, Gonçalo. Tá bom, peraí então. Desliga a câmera, coloca a blusa, depois você vem de volta. Pronto, já dei meu recado. Certo? Rafa, tô com saudade de você. Cadê você? Eu? Sim, senhora. Você... Não, não tô falando que você não tá na minha aula. Então que eu quero te ver. Liga aí. Não. Ah, é? Liga aí. Só um pouquinho. Ah, Rafa, hein? Tia Andressa sente saudade de ver vocês, tá? Muito bem. Ótimo. Gente, vamos fazer um exercício 1 que pede para vocês completarem esses espaços com os verbinhos da caixinha azul que apareceu aí à direita de vocês, tá? Letra A. Casa chamas. Espaço. A young painter who lived in Paris in 19,000. E aí? Was primeiro, depois were. Vai ser was? Vai ser were? Qual é? Caça-gemas were, tananana, depois he and Picasso were good friends. Não, pera lá, Lucas. Caça-gema was. Was. Certo? Vou colocar no quadro, hein? Que isso aí? Colocar tem no quadro, gente, ou no chat? O que, que é mais fácil pra vocês? Que diabo de laranja. Quer dizer, uma laranja, um rosto numa laranja. Pronto, já vi de tudo nessa aula ao vivo. Na minha aula acontece de tudo, né? Vale ressaltar. Vamos na lá. Laranja. Então, número 1. Teacher, resposta. No quadro primeira fica resposta, melhor. Voz. E a segunda resposta, gente? Word. É were? É were. Não, não, dá A. Dá um, dá A. Dá um é were. É was e were. Peraí que eu coloquei errado aqui. Vê se é isso. Caça-gemas, was, tananana, depois and Picasso were good friends. Ok. Letra B. Vamos lá, hein? Letra B.
Cubism. E aí? Was. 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 E was. Was one of the first truly modern movements to emerge in art. Cubism? Was. Was. Pera lá. Oh. Was or wasn't? Wasn't. Hã? A primeira was e a segunda wasn't. Vai ser uma negativa aí, tá? Vai ser was no primeiro espaço da B e vai ser no segundo espaço da B, wasn't. Ok, filhos? Fechou? Letra C. É, Art Nouveau. E não sei falar francês não, hein? Artist. In the beginning of the 20th century. Were. Tá no plural, hein? Art Nouveau artists. Were. Certo? Were. Were. Ok? Andressa? Oi? O que significa emed aqui? Emergir, cadê? Que letra você tá? Letra C. Emed, depois do segundo espaço. Que teve como objetivo. Ah, tá. Teve como objetivo. Se você tirar o ED dessa palavra, Lucas, fica em, que significa objetivo, assim. Ah, tá. Tá? Que objetivou aí, não tá no passado, né, por causa do ED. Tá bom, Lucas? Letra C, primeiro espaço ficou o quê, então, filho? Were. E o segundo espaço da C ficou was, certo? Letra D, nós temos três espaços para serem preenchidos. Letra D, optical art or op art. E aí? Was. Was, very good. Was. Ok? Was. Was very famous in the 19th century. Op artist. Were. Aqui no meu tem uma. Weren't. Isso. Weren't. Weren't. Ok? Weren't. Cadê? Artists weren't distant from advance in computing, aerospace, in television. They were interested. Prontinho. Prontinho. Vamos chegar na página 7. Página 7. Estão nela, meus amores? Estão nela? Olha aqui. No exercício 1 da página 7, vocês estão vendo? O que que veio pronto? As perguntas ou as respostas? As respostas. Somente as respostas, certo? Então, vocês vão elaborar o que se já tem as respostas aí? As que perguntas. Vocês vão elaborar? As perguntas. Vamos lá então para a página 7. Nós vamos elaborar a pergunta. Ele nasceu em 1960. Qual foi a pergunta feita? When he was born. Pensa em português primeiro. Ele nasceu em 1960. Qual foi a pergunta feita? Quando ele nasceu. Quando ele nasceu. Então, when... He was born. Bota no, já que é uma pergunta, Lucas, o verbo to be vai antes, tá? De he. Was... Was quem, gente? Was Jean Michael Basquiat. Basquiat born. Pronto. Já estou mandando para vocês a resposta, hein? Ui. Peraí, gente, me perdi aqui no negócio. Meu Deus, cadê o ponto de interrogação, gente? Ah, ó. Coloquem aí. When was Basquiat born?
Ué, cadê o ponto de interrogação, gente, do meu teclado? Sumiu. No notebook, gente, onde que fica o ponto de interrogação? É no 1, acima do Q. Só que tem que apertar Shift mais 1. Na barrinha, só que você tem que apertar o Shift. O Shift mais o 1. É no 1? Sim, só que no 1 de cima. Do Q. Eu acho que não é no 1, não. Pelo menos no meu. No meu, acho que não é no 1. No meu é no 1 aqui. É Shift. No meu é o 1 é o exclamação. Shift 1 tá exclamando. A interrogação é Alt GR mais W. Ave Maria. É Alt o quê? Alt GR, do lado direito do espaço mais a letra W. Uma pergunta que não quer calar, Lucas. Não tem uma outra forma de fazer um ponto de interrogação aqui, não, meu filho? Olha, que eu conheço aqui, não. Nath, você tem tipo uma teclinha. Sabe a teclinha de fazer barra? Sei, sei. Tem um ponto de interrogação nela? Não tem, gente, não. Só tem barra. Alt R mais o ponto de interrogação. É Alt R mais W. Tem esse também, mas o meu é o... É onde fica a barrinha. É Alt R que fica do lado direito do espaço mais a letra W. Meu Deus do céu, gente. A aula tá passando e eu tô preocupado com isso. Mas, enfim, aí no papel vocês coloquem um ponto de interrogação. Já tá pronto aí na apostila, né? Já tá até pronto. Uhum. Beleza. Próxima pergunta, gente. A resposta é, em Nova York, qual poderia ter sido a pergunta? Quando? Where? Where was Basquiat born? Livre. Botei born, de nascer. Ok? Agora eu vou ficar encafifada aqui com esse ponto de interrogação. Poxa vida. Ai, meu Deus. Eu, hein? Mas tudo bem. Vamos lá, letra C. A letra C. Gonçalo botou a camisa? Ô, botei, Gonçalo. Tia. Botei. Não botou nada. Não ligou a câmera porque não botou. Vamos lá. Coloquei, tá? Que tô de camisa. Conheço vocês desde pequenininho. Juro por Deus que eu tô com camisa. Ah, deixa eu ver. Liga a câmera então, né? Ah, garoto! Ainda bem que você é lindo, tá, meu filho? Já te falei. Nossa, assim. Demais, demais. Pronto. Vamos lá. Letra D. Letra A. Letra o quê? Letra C, né, gente? Letra C. Sim, ele foi morto em 1990. E aí? Qual vai ser a pergunta da letra C? When olha was só, he a dead? Pergunta tem que bater com a resposta. When was he dead? Mas presta atenção. Fica estranho. Vou perguntar assim, ó. Quando ele morreu? Vê se combina com a resposta. Sim, ele foi morto em 1990. Não. Não combina com a resposta. Então eu vou confirmar. É uma confirmação assim, ó. Was he dead in 1990? Isso aí. Certo, gente? Letra D. Letra D. Vamos lá. Não. Ele não era um escultor. Ele era um pintor. E aí? E aí, was gente? He a painter? Não. Não, was he a sculptor? Aí sim. Was he a sculptor? Ok. Ele tinha 28 anos, a letra E. Qual foi a pergunta? Hã? Ele tinha 28 anos. Elaborem a pergunta para mim. How old was he? When he? Dead.
Dyed. Dyed, Lucas. Dyed. Pronto. Vale dizer que todas as minhas perguntas estão sem ponto de interrogação, porque não consigo localizar o ponto de interrogação aqui no meu teclado, tá? Ai, meu Deus. Vamos lá, filhos. Agora. Ansiaba. É... Vocês vão fazer a próxima atividade, atividade número 2, dessa mesma página, tá bom? E essa mesma página pede assim, lá embaixo agora dessa mesma página 7, tá? Answer the questions based on the text above. Vocês vão responder as perguntas baseadas no textinho acima, tá? Deixa a Tia Andressa perguntar, esse texto aí é o quê? É uma propaganda de algum lugar? A biografia. É uma venda isso aqui. É um site de vendas. O que, que é isso? Olha isso. Me parece um site de venda isso. Ele parece aqueles negócios em que você oferece um preço, aí a pessoa oferece um preço maior. É um leilão, não? Leilão online. É, na verdade, esse martelinho aí que tá desenhado, tá vendo o martelinho pretinho? Sim. Isso aí é um objeto que é visto geralmente onde? Em que evento? Leilão. Leilão. Né? Que negócio. Quem dá mais? Quem dá mais? Não tem isso aqui? Se Leão, coçou a cabeça, pronto. Cuidado com o leilão, tá, gente? Você fez assim pra coçar a cabeça, o cara fala, vendido. Não tá aparecendo, pronto. Filho. Não tá me aparecendo. Ah, bem baratinho aqui. 48 milhões só. Pois é. E vem cá, peraí, é um quadro? É um quadro. É um quadro. Um quadro bem psicodélico. Bem exótico. Deixa eu falar, quem compraria esse quadro? Alguém que tem muito dinheiro. Não, aqui da sala, dos meus meninos aqui do primeiro ano. Quem compraria esse quadro? Ah, se eu pudesse, eu compraria isso aqui pra... Não sei. Eu compraria, não. Vocês veem beleza, vocês veem arte. É importante, agora a gente está falando. Esse capítulo fala de arte, hein, gente? É, fala de arte, sim. Em geral. Ah, não. Acho que eu compraria, não. Qual é o preço dele, gente? Qual é o preço dele? 48.843.750 dólares. Mas esse é o último se eu preço. Pudesse, se eu tivesse todo esse dinheiro, eu iria comprar, só para ter mesmo. Só para tirar você a onda, você tem né, todo Lucas? Esse dinheiro, você deve ter mais, então. Você tem todo rapaz, esse dinheiro. Rapaz, meu Deus do céu. Para então, avião. Então, responder as perguntas, né? Vou colocar isso aqui para assustar alguém também. Não, mas acho que esse preço todo não... E vem vale. Cá, quem pintou? Basquiat? Jean-Michel Basquiat. Qual é a nacionalidade desse pintor? Americano. Americano? Americano. Estadunidense. E ele pintou esse quadro baseado em que movimento artístico, assim? Neo-expressionismo. Vocês estão vendo literatura, gente? Não, a gente não chegou nessa parte ainda, não. A gente ainda está no século passado, em 2 séculos atrás ainda. Tá bem, bem que chegamos lá. A gente ainda nem chegou no século XX. É. Século XX só bem pouquinho esse ano, mas no ano que vem. Uhum. Ah, aí não fala, ele faleceu com quantos anos, esse pintor americano? 28. A gente viu na cidade anterior. Ele morreu com 28 décadas. Anos. Super novo. Né? Beleza. E aí morreu assim, deve ter sido assassinado, né? Não sei. Ok. É, considerando a situação dos Estados Unidos na época e hoje. É, foda. É, então. Tem que dar uma nunca teve qualidade de vida boa. Tem que dar uma pesquisada aí sobre ele. Meus filhos, vamos lá. Answer the questions based on the text above. Tá? Responda as perguntas baseadas no texto acima.
Which work of art was for sale on May 15, 2013? Que obra de arte estava à venda em 15 de maio de 2013? Que obra de arte? Olha, ah, eu acho que é essa aqui. Ah, e ela tem nome? Acho que é Dust Heads. Cabeças de poeira. Ó, vamos lá. Tá perguntando o nome ou tá... Deixa eu ver. Tá perguntando o nome. Vamos lá, então vamos responder. Dust Heads. Dust Heads. Dust Heads. Dust Heads. Ok, gente? Posso mandar? Pronto. Dust Heads. Responde a letra A do exercício 2 da página 7. B. B. Vamos à pergunta B. Was the piece sold? A peça foi vendida? Eu acho que sim. Como é que vocês sabem? Porque a Alza desses 48 milhões aí, porque foi aparentemente o preço mais alto. Então foi porque vendida. Porque o estimado é de 25 a 35 milhões. Alguém jogou para 48 milhões, é óbvio que essa pessoa levou. Uhum. Lorenzo já pesquisou. Lorenzo já pesquisou. Então a resposta B é yes, it was. Lorenzo pesquisou aqui, gente, para mim, obrigada, Lorenzo, como que Basquiat morreu. Basquiat morreu, ele não foi assassinado, não, eu que supus. É, morreu de um coquetel de drogas, uma combinação de cocaína e heroína conhecida popularmente como speedball. Tá vendo? Um coquetel de drogas. Um cara artista, super habilidoso, né? Mas, infelizmente, se meteu com essa... se envolveu com drogas. Aí era muito comum nos Estados Unidos, dicas de passagem. É comum, Lucas? Comum. Beleza. Beleza. Obrigada, viu, Lorenzo? Muito obrigada. Antigamente... Qual foi o preço estimado, filhos? De 25 a 35 milhões. Então, between, entre... Convertendo em reais, 25 milhões, meu Deus. Dá uns 125 milhões, praticamente. Ou mais. Deixa eu ver o valor do dólar rapidinho. Tá, Lucas. Valor do dólar hoje. 5,21. Vamos calcular isso aqui. 5,21 vezes esse troço aqui. Espera que eu tô abrindo a calculadora aqui. Começa aqui. Enfim, fazer a conta aqui. Tô mandando a letra C enquanto o Lucas calcula aí, tá? Pronto. 1 vezes 25 milhões. Caramba, vou até anotar o número aqui, porque é grande. Chegou na casa do Bi? Ainda não, mas chegou na casa da centena de milhão. Certo. Aí mexeu com você, né, Lucas? Lucas gosta de um cálculo, né? Nossa senhora, chegou a quase duas centenas de milhões. Exatamente, para mexer com números. Bom, aqui o preço estimado no valor atual do dólar para o Brasil é entre 130 milhões, 250 mil e 182 milhões, 350 mil em reais brasileiros. Ai, que pechincha. Ai, vamos lá. Gente, letra D. Vamos lá, letra D, meus amores. A pergunta D é, what was the actual selling price? Qual foi o preço atual, verdadeiro, assim? The actual selling price. Ó. Was? Eu acho que esse 48 milhões aqui foi o preço vendido, então tem que converter isso aqui. 48 milhões, 843 milhões. 1.750 vezes 5,21. Pronto, gente. Letra D está no chat. Nossa senhora, aqui só uma curiosidade. O cara que pagou por isso aqui, hoje em dia teria pago 254.475.938 reais. Certo. Tem que ser rico pra caramba, né, Lucas? Ah, se bem que nos Estados Unidos tem um monte lá. Tem? Nos Estados Unidos chove rico. Principalmente na área de Manhattan, em Nova York. É, né, Lucas? Então, fica o meu conselho para a gente fechar nossa aula. Estudem para vocês poderem comprar uma obra de Basquiat. Estudem, se formem,
trabalhem honestamente, viu? Para vocês comprarem uma obra de Basquiat, até parece, né? Tudo bem. Ok, meus amores, alguma dúvida? Sem dúvidas? Sem perguntas? Então, a tia Andressa vai fazer um pedido. Façam as páginas 8, marquem aí, hein? 8, 9, acabou o capítulo, é curtinho assim? Acabou. É isso mesmo? Façam as páginas 8 e 9, meus amores. Aí a gente, eu dou o gabarito, agora vou dar o gabarito para quem fez, hein? Presta atenção. É para fazer. Tá bom? Have a nice weekend. Stay home. Take care of yourselves and take care of your family. Right? I love you. Bye, teacher. Bye-bye. Bye-bye.